E aí começou a sair áudio agora. E acho que sim, pelo menos era pra estar sem áudio. Tá saindo? É, tá saindo. Pô, com minha voz linda. Eu concordo. Não sai seu áudio. Por que não sai seu áudio? Será que... Ah, tá, eu acho que eu sei por quê. É tudo desconfigurado, tem que configurar. Agora reabrir. A live mais é aberta no YouTube. Filho de uma desgraça. Se ferra. Esses jovenzinhos que falam tipo isso. Eu me sinto um velho falando isso. É, tá saindo. Minha voz linda. Dá pra ouvir que eu tô falando meio que forçado. Pra não acordar ninguém. Amanhã não, tô de férias. Sim, eu vou ficar 2 meses sem receber dinheiro. Obviamente não, seu idiota. As férias não contam com o trabalho. Eu apoio. Ah, eu não gasto tanto com outra coisa. Sim, eu pago conta e tô. Boa, o escritor que não sabe a palavra. O cara vai ganhar na Academia de Letras. Filho de uma. Vou te matar. O que eu falei de jeito idiota? Tipo. Mas não é verdade? Eu vou te mostrar quantos paus faz duas canoas. Eu sei, um só, bem dado. Pô, parou a música, agora que eu lembro pra ouvir. Alto demais! Tipo isso. Seria exagero. Cara, é o vídeo Kurosaki da Não. Começa que por ele é um humano normal. Só tem metade da alma de demônio. E é um vampiro. Depois vira um vampiro completo.
Deixa ele nível em paz. Quer ver a nota que vai sair? Não. Droga. Sabia que daria nisso. Ó. Vou aparecer na live agora. Fico olhando lá na live pra você ver. Fico olhando a live pra ver. Isso aqui dá pegar um aplicativo ruim de desenho. Nada melhor que Fire Alpaca. Oi? Tira. Daqui a pouco eu vou ficar ouvindo. Quê? Que macumba é essa? Será que o Pedro ainda está assistindo? Acho que sim, tem duas pessoas assistindo. Tipo isso. Nossa, quem deu tanto like assim? Deve ser o pessoal da ordem. Vamos ver se alguém assistiu. Ninguém da ordem viu, ou seja. Duas pessoas que eu não sei quem é deram like. Oxe. Que foi? Você se acostuma. Agora coloca raiva e depressão, fala de. Certo, é só terminar aqui as rosas. Bem que podia ser 2019 amanhã. Podia. 2018 foi um ano tão bom. Por quê? Você irá gostar de trabalhar, gente? Irá trabalhar como um escravo para o capitalismo. Droga, deixa eu falar. Você vai virar um vagabundo então? Quê? Entra um vagabundo também. Nada, hein? Tudo, gente. Ele não faz tudo. Ele é o mestre dos magos, Dorminhocos. Sim. Que outro Vinícius eu poderia estar falando? Poxa. Você é grande, mas não é doce. Seu pai é azul, seu filho da mãe. Alô, Interrange. Sim. É o nome dessa música. Não. Esse falha que nem um cearense, gente. Tá achando que você é falsificado? Espada, meu irmão. Saudades daquela peça. No final eu nem fui chamado. Não, não teve no final.
Eu não cheguei a ler nem assistir. Não. Eu só que tava reclamando. Eu lembro quando eu tava na biblioteca fazendo coisas aleatórias. Eu tava ouvindo a conversa da moça da biblioteca falando que tinha pais reclamando. É, que tinha esse livro, acho que é pra fazer prova. Tipo, tinha que escolher um livro pra você fazer prova, assim. Aí tinha várias opções. Aí tinha muita gente que tava lendo aquele, aí os pais estavam reclamando que tinha lá na biblioteca. Do Finn Jake, do Hora de Aventura. Hora de aventura. Já vi. Mas É eu muito me bom. refiro à espada do Finn final, não à espada do Finn humano. Entende o que eu quero dizer? Que anime? É um anime aquilo? É sério que é? Ah, tá. Olha como tá ficando, gente, ó. Como você acha que está ficando? Ah, tá. Eu já esqueci qual que era a palavra que eu até agora há pouco estava reclamando. Mas eu sei onde tem. Ah, tipo isso. Você já disse isso. Tipo isso. Que montaria? Quem? A gente tem primos. Poxa. É, a gente é uma má pessoa. Mano, quando era pequeno era bom pra conversar com garotas. Era, não vai te catar, você consegue muito melhor do que eu. Verdade. Todo mundo sabe que gentil é pegador. Então, eu também. Qual que é o sentido disso? Então, deu não ser bom também. Eu já te contei que meu primeiro beijo foi com 8 anos, ou 9. Que? Mano, tão cedo assim? Meu Deus, eu tenho que gravar isso. Eu tenho que gravar isso. Cadê o negócio de gravar? Poxa, gentil. Poxa. Hoje eu não consigo dormir. Hoje eu não durmo mais. Até trocar de música. Por uma bem mais triste. Minha bela música. Isso. Algum dia. E eu não tô brincando.
Mas é tão bela. Não sou gordo. Não. Tudo bem que esses dias eu engordei mesmo. Mas eu já emagreci um pouco. Calma, então você tem quase meu peso. Eu tenho 70 e pouco. 100 não. Você não me engana, gente. É sim. Poxa. Qual a sua altura? 1,70 m. Boa, do seu 1,50 m. Quer dizer, eu acho que é um. Eu não sei, eu nunca me meço. Ah, não, mas quando eu era bem novo, eu lembro que eu tinha 1,48 m. Há tipo uns 4 anos atrás. Foi no sexto ano a última vez que eu soube meu minha altura. Que eu Eu sou mais alto que a Nick. fui. O vídeo é mais alto do que o João. Boa, quanto é o seu? Meu Deus do céu, o João é muito alto. Espera, qual é a altura dele? Eu não sei, mas ele é muito alto. Tipo, você não me viu no curso. Tipo, no curso tem um pessoal alto pra caramba lá. Aí pra eu conversar com eles, eu acho que a gente tem que ficar com um torcicolo. Porque eu tenho que ficar olhando pra cima. Tipo, o Rafa aqui em casa, eu fico tipo. Tipo, ele sentado, acho que ele deve ser maior do que eu. Quanto tempo será que terá essa live? Mas já é amanhã. Tipo isso. Tipo isso mesmo. Chega de música e depressão, vamos ouvir uma outra. Outra música da pressão, eu mudei de ideia. Vamos jogar Farming Simulator. O rei da pisadinha. O rei da pisadinha. Tem Nelson Nascimento. Deixa eu ver. Meu Deus. Lixo. Particular. Música de boteco. Tá, deixa eu pegar a música do Evangelho. Lindo som. Adicionar a música de boteco. Cadê a música de boteco? Abrir e fechar a live. De novo. Vou deixar tocando a musiquinha de boteco. Vê como que tá o áudio. Tá alto demais ou tá? Oi? Oi? Volume ideal? Boa. Eu vou surdo com o volume ideal.
Daqui a pouco vai ficar de dia. Daqui a pouco vai ficar de dia. Eu já vi várias vezes. Acho que eu terminei do desenho. Tipo, que negócio de resposta? Não entendi isso. Oi? Poxa. Triste. Fale que o Andrew foi um bom amigo pra mim. Exatamente. Oi? Faz parte. Eu vou diminuir um pouco o áudio, tá muito alto. Mas eu tive uma ideia genial. Como que tá o áudio? Vê lá pra mim, por favor. Já deve voltar. Um coco. Isso aí é evangelho. Pensei que era Berserk. Mentira, terminou de assistir Black Bulletto. Poxa. Triste. Então tem que assistir Toaro Kaga com no Rayogun. Toaro Kaga com no Rayogun. Oi? Faz parte. Tipo isso. Vou ficar vendo mesmo vídeos inicial dele. Você não quer ver memes inicial do inicial D? Vamos ver. Você no áudio na live, gente? Tá? Boa. É muito bom. Aqui é 4 já.
Bora trocar o vídeo. Droga, travou o vídeo. Pera, deixa eu te pausar. Oi? Por quê? Nós vamos terminar a live da madrugada. Nossa, eu esqueci. Sim.